Inebriante, Eau de Parfum, de Rinaudet. Está à procura de uma voz? Precisa de locução para vídeos? Entre em contato comigo, sou Nando Pinheiro, ator e locutor. Há mais de 20 anos atuando como locutor publicitário. Atendo diversos clientes em todo o Brasil, obtendo índices altíssimos de aprovação. Espero que meu próximo trabalho possa ser para sua marca, produto ou empresa. Envie um e-mail e diga que assistiu esse vídeo. Eu já vou te dar um super desconto para a contratação de meus serviços. Muito obrigado e espero o seu e-mail, hein? Até lá!